E pessoal, bicho, preguei isso aqui, ó. E bichão, olha o olho dele aí, ó. E bicho, que olha só, peludão, ó. E rapaz, Maicão Estradão, aí é brabo, tá? Não mexe com ele não. Vai comer uma folhinha agora. Quer subir. Vou tentar pegar nele aqui. Bichão. É bravo. Essa aqui é diferente, ela. Ela tem um bicão na frente, ó. Tem um bicão na frente, o bico dela é grande. Ah, querer subir aí. Essa preguiça aqui. Ó, ó o tamanho da unhona dela aí, ó. Unha dela, duas unhas, ó. Tá doida pra subir, bichão. Ô, rapaz. Você não te aguenta não. Isso aí não te aguenta, bicho. Vamos deixar ela aí pra natureza. Maicão Estradão é assim. Pegando o estradão aqui, ó.